faz igual o Chaves vendendo churros. Eu ia apresentar, mas eu ia ficar, pô. Ia ficar só nós três. Igual o Chaves, vendendo churros pra ele mesmo, ele mesmo comprando. Aqui é o Alê, né? O Jus. O Alê tá chegando. Ó, eu vou dizer pra vocês uma coisa. O que que tá acontecendo, hein? Eu vindo pra Band agora, um grave acidente na 040, uma Toro e um T-Cross. Vi lá polícia, vi lá duas viaturas do resgate e tal, descida da 040, antes do viaduto da Mutuca. E tudo travado, o povo tá completamente doido, o trânsito hoje tá maluco, mas estamos aqui abrindo mais uma edição dos Donos da Bola. Eu já quero dizer uma coisa para você que tá do outro lado, sobre a questão do Atlético e da remodelação, que muita gente... Daqui a pouco nós vamos tratar de outro assunto, só um teaser aqui sobre essa questão do Atlético. Minha gente, eu vou dizer para vocês aqui, embora muita gente não queira saber. Eu sou favorável, tá, à permanência do Cuca, e eu sou favorável que as mudanças não sejam bruscas. O Fortaleza está aí com o Vojvoda para mostrar que não tem que fazer mudanças bruscas, não. Daqui a pouco a coisa se ajeita, a coisa se alinha. Por que que eu acho isso? Porque é muita gente competente envolvida. É muito jogador qualificado, é o Cuca que conhece como ninguém o grupo, que conhece como ninguém o clube, é o Rodrigo Caetano também, que erra como qualquer outro, erra como o Cuca, erra como os jogadores, o Rodrigo Caetano também, e nenhum dos quatro R's, ai, tá falando isso para fazer média. Não, não é. Não é. Nenhum dos quatro R's querem um clube esculhambado, porque daqui a pouco eles podem ser donos, né? Não tô dizendo que irão, mas daqui a pouco eles querem ser donos. Então, No que tange ao futebol, não sou favorável a mudanças bruscas. Mudanças bruscas com mudar o time radicalmente, sai o Cuca e vem outro. O Cuca não é o único para resolver o problema, mas para o momento ele é o melhor. Ah, mas e o Tite? O Tite, pela entrevista que fizemos com ele na semana passada, ele tem outros projetos na vida dele que ele quer tocar, ele tem a Europa, ele é um treinador de muita qualificação, então alto lá. E a gente fala daqui a pouco mais sobre esse assunto, porque agora eu quero conferir com vocês o áudio da cabine. Olha essa esculhambação, gente. Olha essa esculhambação. Aí quando eu vou pro jogo aberto lá brigar, os caras... Ah, chororô. Mas hoje, e eu avisei, um por um de vocês vai ficar abraçado comigo chorando. E a prova do que eu disse tá aí. Preste atenção no VAR aí de Palmeiras e Flamengo. Olha só que coisa surreal, veja. Atenção, foi! Jogou. Cabeça, tá limpa. Possível mão. 30 segundos. Deixa eu dar uma olhadinha nessa disputa aqui. Sai, Vidal! Sai, Vidal! A disputa aqui antes. Pode ser reiniciado, cara. Não esquece a cabine! Pode ser reiniciado? Pode jogar. Agora, calma. Pode jogar. Não, nada. Tiro de meta. Vai reiniciar. Proteção, ok. Legal, ok. Pode jogar, 15 segundos. 10 segundos. Olha, Pablo. Já foi. Fala pra mim, velho. 5 segundos. Calma, checagem completa, tudo ok. Pode encerrar. Agora já foi, né? Porque o que eu disse ontem lá no jogo aberto, quando a Renata me perguntou sobre esse lance, o que, é que eu falei? Se anulou o gol do Avaí, no Avaí contra o Flamengo, esse pênalti tem que ser dado. Ah, mas você está relacionando uma coisa a outra. Não, estou só dizendo que critério é critério. Se anulou o gol do Avaí contra o Flamengo, então esse pênalti aí teria que ser dado. Aí você me pergunta, então esquece o Avaí e vamos falar desse lance aí. Foi pênalti? Para mim foi, ué. Para mim foi. O Vidal, em momento algum, ele faz só para proteger a bola, não. Ele empurra o Gustavo Gomes, que não teve a oportunidade de disputar a bola pelo alto. Olha aí o lance, está na tela. Thiago Fernandes, o que você acha desse lance aí? Eu já até imagino que você vai responder, por isso eu comecei com você. Assim como eu disse que no lance do Avaí que não foi nada, né? Para mim também não foi nada nesse lance. Muito diferente. Aí você vai me desculpar, velho. Aí eu vou até levantar, gente. Licença. Calma, sem se exaltar. Sem se exaltar. Aquele do Avaí foi um movimento de proteção. Foi isso aqui, ó. Foi isso aqui e ele já deu a falta. Nesse aí, isso aqui, ó, acontece. O Vidal faz o movimento. Não. Poxa vida, Thiago. Volta, você tá brigando com a imagem, cara. Volta o lance. Ele olha. Volta o Thiago. Ele olha. Você tá brigando com a imagem. Volta o lance. Volta o lance. Gutão. Gutão, enche a tela. Agora, pessoal, por favor, em casa, observe o olhar do Vidal pro Gomes. Olha o olhar, olha. Passa, gente. É isso. Passa isso. Não tá olhando mão, não. Passa. Agora, ó. Passa. Olha lá. Opa!
Não. Que não, é isso? Que não quero, cara. Enquanto tá de brincadeira. Que não quero, foi falta, meu irmão. O futebol brasileiro tem um problema muito grande. Tiago, pera, que hoje encosta no jogador, o jogador desaba. Então tá, o cara desaba e, ai meu Deus, é falta. Se eu fizer isso com você, não é falta. Nenhum. Não, nós estamos jogando bola? Não, se eu jogo... Nós estamos jogando bola? Jogando bola. Pra ser falta, tem que ser jogando bola. Claro que não, claro que não, claro que não. Poxa vida, mas Thiago, você tá brigando com a imagem, ali, cara. Vidal, ele tá indo disputar a bola. Ele que tá indo de bola, ali, cara. Olha onde a bola tá. Olha onde o goleiro tá. Olha onde o Gomes tá. A bola tá entre os três. Não foi nada. Não foi nada. A bola chegou depois. Absolutamente nada. Absolutamente nada. Thiago, você tá de brincadeira. Eu acho que hoje você chegou um pouco exaltado. Eu acho muito chato o que acontece no Brasil, que encostou nos caras é falta. Mas a gente falta. Tem muito isso. Não, mas não é. Isso... Você pode encostar no seu adversário. Já, no já, Brasil, você encosta no cara, não, falta, já. Pênalti, já. É não sei o quê. Tem lance que você tem razão. Tem lance que você tem razão. Deles, não, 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 não. 36,3% que você fala sobre as questões envolvendo pênalti, você tem razão. Mas isso aí, você está pegando carona nos seus argumentos e colocando como base para dizer que você também não foi. É porque é muito chato, cara. Não, eu acho que tem que ser chato, Thiago. O cara encosta no jogador do Flamengo, do Palmeiras. Essa bola tá em disputa. O cara encosta no jogador do Palmeiras, ele já desaba. O jogador brasileiro. Olha lá, ele já chega no Gomes, o Gomes já tá caindo. Thiago. E outra coisa, isso aí tá em câmera lenta, irmão. Ele valoriza umas 10 vezes. Irmão, isso tá em câmera lenta, cara. Não, e olha a força do negócio, ele valoriza, cara, umas 10 vezes. Olha o que o Vidal faz, cara. Não é problema pra você pegar e olhar ali o lance diferentes vezes e pegar e falar assim, ô Elton, essa aí eu errei, cara. Não, você tá brigando com a imagem. Opinião, a gente tá, eu mudei de opinião imagem, no lance, cara, de Atlético São Paulo uma vez aqui, não tive problema nenhum. Não. Eu assisti várias vezes ao lance aqui e aqui mesmo mudei de opinião. Não tem problema nenhum em mudar de opinião. Deixa eu rodar aqui. Só os idiotas não mudam de opinião, né? Só os idiotas. Idiotas não mudam de opinião. Ô, Valu, por gentileza, você é nosso monge predileto. Foi pênalti aí? Muito pênalti, mas muito pênalti mesmo. Boa tarde para você, boa tarde a todos. Tarde. É, inclusive um pênalti infantil, né? Porque a gente levando em consideração que o Santos, além de subir, ele sobe e ainda pode usar as mãos, evidentemente, por ser goleiro. Um pênalti muito infantil do Vidal não marcado. E eu acho, Everton, que não dá para esquecer o lance do Avaí, não, porque nós estamos falando de lances dentro do mesmo campeonato, né? E envolvendo a mesma equipe. Gostaria de te ouvir, Alê, por muito gentileza. Muito obrigado pela oportunidade. Esse lance aí, o Vidal, olha lá, ó, o Vidal vai com o cotovelo no gogó do Gomes. O Gomes cai. Até porque não tem jeito, né? Olha lá, ó. Está influenciando. Então tudo bem. Esquece então. Alê Oliveira, boa tarde. Agora tudo já estou influenciado. Boa tarde. Isso que o Slot falou é verdade e acontece. O jogador brasileiro tem mania de se jogar. Algumas vezes até para se proteger do cara que chega dando butinada nele por trás e pode, inclusive, dificultar a carreira do jogador habilidoso. Mas, enfim, isso é uma coisa. Que isso foi pênalti. Não existe disputa da bola. Não existe disputa da bola. Isso é pênalti, claro. Não dá para fugir, não tem interpretação aí. Aí é pênalti, irmão. Sem contar o uso do braço, né? Exato. E agora vamos para outro problema, Vidal, né, Dora? O Vidal não tá olhando para a bola, ele usa o braço. Isso. E não tem disputa. Eu não tá hora nenhuma tentando tirar a bola. Tá na mão do goleiro na hora. Eu não vejo esse braço. Então você tá cego, Jorge, a imagem tá ali. Foi pênalti, Jorge. Isso? Jorge, foi pênalti. Foi pênalti, Luiz. Foi pênalti. Foi pênalti. Foi pênalti. Foi pênalti. 18-1. Gabriel, foi pênalti em cima? A 1 não, Vitor, foi pênalti. Guto, foi pênalti? Não, não, eles não são. Defunto. Não, não, tô falando. Quem tiver em cima, todo mundo. Ele marcou pênalti? Todo mundo. Aí André, ele marcou pênalti. André Salles. André Salles, foi pênalti? Segui, foi. Magé. Helena, aí, Helena, é Helena. Foi pênalti, Helena. Foi. Camila, foi pênalti. Ah, não, não foi, conhece, foi. Não aqui. Todo mundo. Só você que não. Segui o Magela, segui o Magela. Peraí, vamos chamar o Magela aqui. Eu e os três árbitros de campo concordamos que não foi pênalti. Não, não. Eles não tiveram tempo. Aí que vem outro problema. No campo eles não deram pênalti. No campo eles não deram pênalti. O árbitro que estava indo muito bem foi jogado no mato. O árbitro foi jogado no mato. Não pode falar, não. É. Ah, ele tá... Tá, ele é... não pode falar. Cara, eu ia até chamar, que é o Antônio Magela, nosso chefe geral aqui, mas ele não pode falar exatamente que está em reunião agora. Olha só, foi pênalti. O Thiago é o pirracento, o Thiago se escora em outros lances que de fato não houve, ele se escora e mantém a base de argumento dele. Só que foi 18-1, logo a maioria vê. Beleza, agora vem a outra discussão, que é o encerrar o jogo sem ter a análise completa do VAR. Problema. Que é o grande problema dessa história. Primeiro discutimos que o árbitro foi jogado no mato. Por que o árbitro foi jogado no mato? Porque não deu a possibilidade do árbitro
que estava indo muito bem, temos que dizer isso também, estava fazendo uma partida segura, uma partida correta, um grande jogo, né, envolvendo Palmeiras e Flamengo, mas o apagar das luzes, que era para ganhar um 10, Everton, jogou ele no mar. Sabe o que acontece? Gente, isso é muito sério, porque vamos lá, o Palmeiras depois foi lá e empatou o jogo. Mas digamos que o Palmeiras tivesse perdido, aí o Flamengo encosta, aí daqui a pouco o Flamengo, que é o timar, a seleção, e o Dorival tá fazendo um grande trabalho, vai lá, passa pelo Palmeiras e ganha o título por 2 pontos de diferença. Por causa de um erro de arbitragem, erro do VAR, cara. O VAR tá lá fazendo a checagem e o árbitro reiniciou o jogo. E depois que reinicia, acabou. Acabou. Isso foi um erro crasso, Alê. É. Muito sério isso. É, eu acho que a arbitragem aí, ela teve influência direta no jogo. Quem tem que tomar cuidado com as faltas não é o árbitro, são os jogadores, fundamentalmente dentro da área, né? Quer? Fala. Não, tô só mostrando que ia chamar ele depois de você. Não, mas é que o Valu tem prioridade pra mim. Então se você tem prioridade, então Valu, por gentileza. Você tá vendo o tamanho do absurdo? O Cruzeiro foi vítima disso, pelo menos umas 2 a 3 vezes na temporada. Mas quando eu falava aqui... Aí era chorão, né? Aí tá aí, ó, mais um lance, mais um erro do VAR, aliás, do árbitro, porque o VAR estava checando, e pênalti claro. Sabe o que parece esse lance quando a gente escuta os áudios? Que os caras estão loucos porque o jogo acaba. Essa que é a verdade. Uma pressa danada, ninguém quer se comprometer, ninguém quer ir pra cabine, analisar o lance tecnicamente. Vai, 5 segundos. Os caras parecem que sim, estão com o tempo contado, tem uma meta pra cumprir. O jogo tem que acabar de qualquer forma, por conta do peso do jogo, né, envolvendo Palmeiras e Flamengo, e se isentam das responsabilidades, né? Então, um campeonato se decide em lances como este que aconteceu, e envolvendo equipes que estão hoje, né? O Palmeiras é o líder, o Flamengo podia ter diminuído a diferença, mas é a pressa, né? Eles não querem se envolver naquilo que eles têm que fazer. Deixa eu só roubar o que ele... Eu ia falar um pouquinho mais, ele me roubou, desculpa, me intimidou. Desculpa. Aí eu vou pegar de volta, se você me permitir. Conversando com os árbitros, os que já pararam, né? Os 6 árbitros aí, eles falam que eles ficam torcendo para não dar nenhum lance polêmico mesmo. Então deu ali 40 minutos, tá empatado o jogo, principalmente um jogo desse... Eles ficam ali, ó, meu, vamos lá, agora não vai ter lance. Só que se tiver, tem que marcar, filho. Tem que marcar, porque senão fica feio. Nesse caso aí, tirando o nosso querido Slot, todo mundo viu que foi pênalti. Fica feio, pô. Todo mundo viu. O Thiago, daqui a pouco nós vamos... Depois do programa, vamos fazer uma reunião com o Thiago, mas antes eu preciso falar da Minas Lube. Me dá a logomarca da Minas Lube aqui. Atenção, telespectador dos donos da bola. Quando essa marca vem pra tela... Quando essa marca vem para a tela, quando aquela marca lá embaixo vem para a tela, que é a Petronas, é porque eu estou aqui para anunciar que se você precisa de óleos lubrificantes, você quer trocar o óleo do seu carro, você necessariamente precisa apostar, e não é bem uma aposta, você precisa ir direto nos lubrificantes Petronas. Porque a Minas Lube distribui Petronas, Belo Horizonte, região metropolitana. Então você que revende, você dos postos de gasolina, você que quer trocar o óleo do seu carro, da sua moto, tem um Cintio, tem um Sprinta para sua moto, e aí motocicleta, principalmente quem trabalha nas entregas, que aí é óbvio que você precisa fazer muito mais trocas de óleo, faça usando o Sprinta da Petronas que você encontra na Minas Lube. E aí não tem erro, você ligou o 3117-8000, você fala direto, pede no posto, pede na revenda, pede aí na sua oficina, pede em qualquer lugar. Importante é que você tenha parceria com a Minas Lube, que automaticamente distribui para Belo Horizonte e região metropolitana a marca Petronas, que está aqui, ó. Você tem um Selenia, você tem um Cintio, você tem um Sprinta para sua moto. Então aqui você tem qualidade plena, absoluta, por isso a Petronas vai lá e tem a parceria com nada mais, nada menos que a Mercedes na Fórmula 1. Então por isso a qualidade Petronas precisa ir para o seu carro e para sua moto. Fale conosco. Fale com a Minas Lube, que é penta. 5 vezes seguidas, a maior revendedora de óleo lubrificante Petronas no Brasil. É essa marca aqui, ó. Então ligue agora e peça 3117-2800, esse telefone para falar direto, ou também pelo WhatsApp. A maior do Brasil está aqui representando das maiores do mundo, que é a Petronas. E já com aquela lubrificada gostosa, eu quero falar sobre o ano que vem. 2023. Na coletiva, o técnico Cuca não cravou a permanência para o próximo ano. Porém, que eu tendo informação, Thiagueira tendo informação,
é de que a coisa está caminhando para uma permanência do Cuca. Me informaram, eu até fiquei de confirmar isso aqui, que o Cuca até já estaria sabendo que não vai assumir a seleção. Eu não confirmei isso com uma pessoa ligada ao Cuca ainda. Mas a informação que eu tenho é de que a coisa está muito bem encaminhada para a permanência do Cuca para o próximo ano. Dola, seria ótimo para o Atlético, na minha avaliação, e ótimo para o Cuca, porque o Cuca ficou, ganhou e saiu. Agora, ele ficou, não ganhou e ele não pode abandonar. Para ele, pessoalmente, seria muito importante a permanência. Pera aí, deixa eu só ver o Cuca primeiro. Pois não, Gabriel. Falamos nada sobre isso agora. A gente tem 15 rodadas esse ano para terminar o campeonato, para a gente fazer o melhor. Né? O título está muito distante, mas a gente ainda não jogou a toalha. A gente depende de uma arrancada fantástica. Mas tudo no futebol pode acontecer e a gente está empenhado nisso aqui. Depois a gente fala disso aí com bastante tranquilidade. Vou te contar um negócio. Eu sentei a bota para chegar a tempo aqui. Dola, eu queria saber a sua opinião e queria rodar com todos aqui, porque de ontem para hoje, eu vi muitos torcedores do Atlético meio que contrários à permanência do Cuca. Mas sabe por que eu acho que eles estão contrários? Por causa de resultado. É o momento. É. Sem dúvida nenhuma, Everton. Eu também concordo com você que o mais inteligente para o Atlético é tentar a permanência do Cuca, até porque quais são as outras opções que o Atlético teria, né? A gente tem que ver também o que o Atlético teria de opção para trazer para o lugar do Cuca, caso ele não fique. Você falou que falta confirmar essa informação sobre a seleção brasileira, mas, na minha opinião, fica subentendido que se ele vai ficar, é porque a seleção esfriou, né? Porque o projeto dele, aparentemente, era assumir realmente a seleção brasileira no lugar do Tite. E o Cuca, eu acho que ele precisa também disso para ele. Assim, precisar é forte porque a carreira do Cuca é vitoriosa, já... Ele já está há muitos anos no futebol, não precisa de provar muita coisa mais para ninguém, mas ele está com essa imagem desgastada com relação a continuar projetos, né? Ele sempre abandona, todo mundo usa esse termo, né? Ele sai do clube depois de vencer, deixa o trabalho pela metade. No Palmeiras acabou voltando depois, parecido com o que aconteceu no Atlético também. Então, para ele, pode ser interessante também usar esse período ruim para resgatar o Atlético e resgatar o próprio trabalho dele, que ficou um pouquinho... com essa imagem arranhada aí com o torcedor, né? Tem vários torcedores mesmo, também vi em redes sociais, principalmente, torcedores falando que, de repente, né, Cuca não deveria continuar, mas esses torcedores, para mim, está muito claro que eles estão muito afetados pelos resultados recentes do Atlético, por esse início de retrabalho do Cuca. Mas que é um início de um reinício de trabalho que... está muito vinculado ao trabalho do Turco, ao momento de temporada do Atlético, ao momento de vários jogadores que não estão bem também. Então, esse momento do Cuca no Atlético é uma turbulênciazinha aí, mas que tem toda a condição, o Cuca tem a condição e o Atlético tem time, tem elenco, tem diretoria para refazer esse projeto e entrar em 2023 mais forte. E é excelente para o Cuca também. Eu não sei se você gosta do Martim da Vila? Sim. Já tive mulheres de todas as coisas, de todas as idades, de todos os pesos, de coisa de nada. A mulher mais bonita. Obrigado. A mulher mais bonita da vida do Cuca é o Galo. É o Galo. Que ele já saiu duas vezes. Então, seu Cuca, que você é um ótimo treinador, super vitorioso, já teve mulheres, ok? Mas nenhuma dela te faz o que o Galo te faz. Mas eu entendo todas as vezes tá que bom? O Cuca saiu, cara. Porque o grau de exigência, ele aumenta. O Cuca é campeão da Copa do Brasil e do Brasileirão. Se ele não fosse campeão, no mínimo, de um título grande esse ano, o torcedor ia pegar no pé dele. O Cuca foi campeão naquela época... Pela tua lógica, o Abel não estava no Palmeiras. Mas é o jeito que o Cuca pensa. É o cara sempre é a tem forma que sair, como o Cuca pensa. Mas o que tá, mas eu entendo. Eu não acho... Não, não digo que é algo... pensando isso. Tem torcedor aí querendo que o Cuca saia. Tem torcedor não, querendo que o Cuca fique. Eu entendo também o torcedor que não gosta então, e que gosta. Então, mas eu gosto do Cuca. Acho um baita treinador. Eu também acho. Tentaria renovar com o Cuca por muito mais tempo. Ótimo. Dois anos. O que eu tô falando que é bom pro Galo, mas é ótimo pro Cuca. É maravilhoso. É bom pra todo mundo. Até porque... Se o Cuca não tivesse moral, como ele tem, essa hora já estava balançando. Uma vitória nos últimos 6 jogos, uma eliminação, do jeito que foi. Então, assim, Cuca, você é muito bom treinador, um dos melhores que a gente tem por aqui, sem dúvida alguma, o maior da história do Galo. Pega o cavalo, faz o cavalo aí. O cavalo tá riado. Como é que é o cavalo? O Valu sabe fazer a sonoplastia do cavalo. O Valu faz sabe. O cavalo.
Pula, Cuca. Pula aí no cavalo. Obrigado. Ô Elton, ninguém gosta de, por exemplo, você trabalha num ambiente que você se desgasta todo dia, né? Aí você se desgasta uma, duas, sete dias na semana, você está se desgastando. Aí você se desgasta em 22 dias trabalhados, no mínimo você se desgasta em pelo menos 15 dias. É uma merda, ninguém consegue se manter trabalhando num ambiente assim, o que não é o caso. Exatamente. O que não é o caso, né? Quando você foi fazendo as colocações, eu já estava até aqui, né? Você estava me vendo aqui. Porque no Atlético, ele foi campeão, ele é o maior treinador da história, ele conhece o clube gosta dele, o clube quer que ele permaneça, a maioria dos jogadores quer que ele permaneça, e é importante que nós voltemos nossos olhos e nosso foco para o Palmeiras e digamos assim, pô, sensacional, o Abel tá lá há 3 anos. Exatamente. Sensacional, o Vojvoda tá há 2 anos no Fortaleza, Thiaguinho? Dois. Há 2 no Fortaleza. E aqui você diga, ah, não. O Cuca é muito instável. Não, tem que permanecer. Sim. Porque isso que nós elogiamos no Fortaleza, no Palmeiras, tem que acontecer aqui. E para mim, eu queria até que você falasse sobre isso, tem que ser agora, por quê? Se lembra do Marquinhos Santos no América? A instabilidade, o contrato dele estava chegando no final e os jogadores só trotinho ladrão, pá, ninguém com muita confiança. Aí a diretoria também não resolvia e o negócio foi caminhando até virar o que virou. No Atlético, o Atlético não tem tempo para esperar uma resposta em novembro. Resolve agora, anuncia agora, faz a remodelação agora e prepara tudo para o próximo ano. Vai esperar um tempinho mais. Não, é isso que a gente já bateu nessa tecla aqui, gente. As conversas já estão acontecendo. Você mesmo já trouxe essa situação, você, Thiago, já trouxeram essas informações. Que a conversa está acontecendo, isso é normal. Gente, eu vou pedir para voltar aqui, que é um assunto que a gente vai falar sobre esse personagem. O Vargas teve uma negociação com o Atlético para renovação, que foi até 2024, de 2 meses de conversa no Atlético. Era o tempo todo a gente falando assim, pô, o Vargas está jogando bem, o Atlético tem que renovar. Ele ia reduzir o salário. Ele reduziu o salário. Calma, Thiago, eu estou dando exemplo de negociação. Sim, sim. Exemplo de negociação, as negociações, nesse nível de tratamento que a gente tem, elas são demoradas, elas são mais pesadas. É contrato, é entendimento. Qual que é o projeto para 2023? O que o Atlético quer? O que o Cuca terá em mãos para trabalhar em 2023? Ele vai poder buscar os reforços que ele precisa? Quem que ele vai poder liberar desse time que atualmente não tem rendido o que rendeu em 2021? Então todo esse tipo de pensamento vai ser conversado, colocado para o Cuca. E eu volto agora, o Cuca está tendo o rendimento de resultado do Cuca não tem sido tão bom quanto a torcida esperava. Mas o rendimento do time dentro de campo, isso a gente já vê melhora. O jogo passado não foi o melhor jogo do Cuca com o Atlético na atual temporada. Mas a gente já vinha vendo, no time, a gente já estava vendo uma entrega maior. Mas o que o torcedor do Galo quer saber, e você, melhor do que ninguém pode falar, porque o Valu está de mau humor, então eu não vou consultá-lo. Quer saber o seguinte, vamos supor, trazendo para o nosso reality, tá, Ursão? Sim. É uma conquista de uma moça, né? Você está solteiro agora? Não, eu estou noivo. Noivo. Então, noivo ainda não casou. Noivo ainda dá a sua pedala. Mas o que acontece é o seguinte. Você primeiro faz um like ataque no Instagram da moça, ok? O que é like? Tá. Você vai curtindo várias coisas seguidas. Ah, e chama like ataque? Like ataque. Aí depois você inicia uma conversa no Instagram. Oi, querida, tudo bem? Não sei o quê. Aí depois você passa pro WhatsApp, começa a... Leva ela no cinema, depois leva ela no barzinho, depois leva pro jantar. Para depois vocês... Que fase da negociação entre Galo e Cuca que a gente está nesse momento? Está no olhinho? Está no estado? Não. Essa conversa já está no WhatsApp, já é uma conversa mais tranquila. Tá. Já tem cinema. Cuca e Atlético já tem cinema, gente. Então, detalhe, tem cinema, mas tem condições também, Thiago. Acabei de receber uma mensagem aqui, informação boa. Para o Cuca ficar, ele vai querer carta branca para mexer nesse elenco. E mexer bastante. Ele vai querer mexer no elenco, vai querer mudar jogadores, mudar peças. A própria diretoria já pensa em mudar peças. O que é bastante? A gente falou isso. Ah, 4 ou 5 peças de jogadores titulares. É que carta branca, só para explicar para todo mundo aqui, carta branca é o seguinte, pode implicar em prejuízo para o clube. Pode implicar em prejuízo para o clube. Inclusive de jogador que renovou o contrato recentemente. Mas tem mais condicionantes aí. Ele quer dinheiro para contratar. Tá, e tem mais. Então não li direito que eu te mandei. Pode olhar, e tem mais. Que seria
ir para a Libertadores. Ah, é óbvio. Não, mas o Cuca não vai ficar, não vai ficar abrir, sem Libertadores. É. Deve abrir um G8 aí daqui a pouco. Sem Libertadores. Mas verdade, eu acho que vai para Libertadores. Não ir para Libertadores seria um não, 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 mas isso, é que isso de sinceramente, HG, eu nem considero. O Galo não ir para Libertadores esse ano seria um fiasco. Não danado. É assim, gente. Ah, não eu nem considero. Assim, eu nem considero. É uma tragédia, não, mas não é assim. Peraí, não, peraí. Peraí. Você considera que o Cruzeiro já subiu, fica enchendo o saco do Galo. E agora o Atlético, que é sétimo colocado, brigando ali pra subir, você não considera que já tá na Libertadores? Nossa, que vai abrir G8. Não. Você tem que ser coerente com seus argumentos, Elton. Você tem que ser coerente com seus argumentos, Elton. O rendimento do Atlético hoje não é o rendimento de um time que tá sendo campeão. Não, mas é o rendimento de um time que disputa sétimo lugar. Não. Os oito primeiros colocados vão ali praticamente para Libertadores. O sétimo lugar hoje teremos um brasileiro. Nós teremos um brasileiro na final da Libertadores e pra mim, teremos um campeão brasileiro na Libertadores. Cara, vem teremos cá. Um time campeão da Copa do Brasil dentro dos os sete primeiros colocados. Vamos lá. Isso faz com que abra o G8. Aqui o tem que ser uma ficar troca. Entre os oito primeiros colocados. Tem que ser uma troca. Será que o Cuca tá apontando G4 ou ir pra Libertadores? Porque pré-Libertadores é outra faca no pescoço. Ah, não, Elton. É outra não história. Pode ser profético, gente, cara. A gente tem que entender a situação. O Cuca tá apontando G4, que já vai direto pra Libertadores, ou ele tá apontando essa leva que vai 8. Essa leva que vai 8. Temos que entender. Não. Ele quer, não. Eu acredito que G8 ele não tá lá. Não fica. Gente, vocês precisam ter controle. Falando em controle, ontem eu me. Sério que eu vou dizer aqui agora. Me emocionei lá na Super Pro Atacado. Eu estive lá ontem com o Felipe. A gente foi gravar, né, umas imagens lá e tal, umas participações. E eu me emocionei. Por que, que eu me emocionei? Primeiro, pela acolhida das pessoas, dos funcionários. Magno, beijo para você. Alô, Márcio, gerente da Super Pro, beijo para você. Me emocionei com o carinho das pessoas. Agora, eu vou dizer para você, eu fiquei encantado com essa estrutura aqui. Tudo para obra, para você que é profissional, ferramentas mecânicas, ferramentas elétricas, tudo que você precisa em ferramentas elétricas, linha de jardinagem, de camping, tintas, meu Deus, inclusive fazem as tintas lá para você, a cor que você quiser, são mais de 1.700 cores em 10 minutinhos, sabe? O estoque é garantido, sempre lojas com mais de 3 mil metros quadrados de área interna. Faça uma visita, gente, na Superpro Atacado, aí da sua região, aberta de domingo a domingo, com estacionamento próprio, com estacionamento gratuito. Lá não tem esse negócio de cobrar estacionamento, não. Que a gente fica nesse negócio de tradição, vai sempre no mesmo lugar. Vá à Super Pro, loja em Contagem, na BR-040, seguindo ali, pouco depois do Atacadão, antes da Ceasa, você entra ali à direita, estacionamento próprio, amplo, você vai ser muito bem atendido. Gente, tem tudo que o profissional procura, mas não é só profissional, não. Você está mexendo em casa. Você está precisando de luminárias, você está precisando de banco para o jardim, você está precisando de ombrelone, você está precisando de ferramenta, tem tudo! Tudo é Super Pro Atacado, a maravilhosa Super Pro Atacado. Quilômetro 528 da 040, pertinho ali depois do TRE, antes da Ceasa, estacionamento próprio. Viva a Super Pro Atacado, a maravilhosa Super Pro Atacado. Daqui a pouco eu volto com vocês, só peço para que vocês não fiquem ressentidos, porque aqui, até hoje, pelo menos nesse período que estamos juntos, vocês brigaram, mas não saíram de bem. Espero que hoje seja mais um dia. Igor Rabelo, que é o meu zagueiro preferido no Atlético, então não é oportunismo, né? Para mim seria titular, viu, Cuca? Vem na do HG. Vem na do HG. Agora não tem jeito, vai ficar muito tempo fora. Lamentavelmente, duas lesões no joelho esquerdo. Uma lesão de ligamento, uma lesão de menisco. Vai passar por cirurgia, ninguém sabe o período que vai ficar fora. Ale, é um tipo de contusão, você não é médico, você é professor de educação física, você lida com esses detalhes aí há muitos e muitos e muitos anos. É uma lesão que, lamentavelmente, vai tirar o Rabelo por meses de atuação, né? E ele vai ter que ter muita força agora mental, né? Psicológico, vai ter que trabalhar muito os parentes, as pessoas que amam o jogador, porque é uma sequência, né, ruim. E aí é a pior parte. O jogador, vale a gente lembrar que a gente sempre pensa principalmente nesse nível, no dinheiro que os caras ganham, pô, o cara tem uma fortuna, tem uma cara. O cara começou essa história toda amando jogar bola, né? O que ele mais gostava de fazer é jogar bola, e até hoje. E aí o cara não pode exercer a profissão dele, vai ter um tempo aí
longo de recuperar, para se recuperar e tal. Então é uma fase difícil, é uma fase chata e que ele vai ser submetido novamente. Então toda a força aí pro atleta, que para mim também era o melhor zagueiro do time. É, porque é o seguinte, Valu, é óbvio que o treinador tem seu gosto pessoal, fica esse negócio de que, que eu não concordo, tá? Eu não concordo. Porque, o Nathan Silva é o mais veloz dos zagueiros. Não adianta ser veloz, mas não fazer o que tem que fazer. Então, no melhor momento do Igor Rabelo no Atlético, sofre essa contusão, Valu. Lamentavelmente. É, todo jogador, todo atleta, né, que se machuca, realmente toda a força para ele aí, uma grande recuperação. É, e ele veio amadurecendo, né, ao longo desse tempo que ele está no Atlético. Na minha opinião também, já fez por onde nessa temporada, aquela reta final ali da equipe do Turco. Ele era individualmente um dos poucos jogadores a se salvar, aquela partida mesmo contra o Cuiabá. Ele praticamente fez duas defesas, né? Sem goleiro. Então, é lamentável, né? Todo atleta que realmente se contunde, esta lesão de ligamento cruzado, meses e meses que ele possa ter, como o Alê disse, né? A mentalidade e uma boa recuperação para ele. Só um momento, Luciano Dias. Um momento, Luciano Dias, é, que ele tem uma bela recuperação, tão bela quanto ele. Rabelo, esse período de recuperação, vai lá em casa comer um pão de queijo. Meu irmão Gil Bartolomeu vai mandar pão de queijo canastra. Tem lá recheado com frango. Se não tiver, eu faço frango. Você não convida, né? Pernil, calma que você vai, final de semana. Tem um recheado com goiabada. Depois que a gente tomar uma, Rabelo, aí a gente tem um pão de queijo recheado com goiabada. Pode dar uma subidinha na glicose e tal. Sensacional. Vai lá em casa trocar uma ideia. Conhecer o Joaquim, minhas alpacas, minhas araras, meus bichos lá. Vai lá. Vai, calma que vocês vão. Não precisa ficar pedindo assim. E eu vou... Rabelo, eu vou cozinhar, eu vou fazer um prato pra você usando minha Frigi Gold. Aliás, ô Luiz, dá uma dessa aqui também, pode ser? Pode ser. Combinado. Papai! Eu tava analisando aqui uma coisa que é importante na Frigigold aqui. O Luiz vai falar mais. Por que que quando eu faço qualquer coisa na Frigigold e deixo o alimento dentro da panela, ela sustenta a caloria? É pela capacidade de 5 camadas de titânio que nós temos na nossa panela. É um material diferenciado. Essas panelas nós importamos, a gente traz elas da Alemanha, porque é uma tecnologia... Nada gruda? Nada gruda. É uma tecnologia que você pode preparar qualquer tipo de alimento sem óleo, porque muitas vezes o que as pessoas imaginam? Se eu não colocar óleo na panela, vai grudar tudo no fundo, eu não vou conseguir terminar meu alimento. Gente, na Frigigold você vai temperar do seu jeitinho, vai preparar aquela comida gostosa que a sua família ama a vida toda, só que você vai preparar sem óleo. Então, eu gostaria de chamar a atenção daquelas pessoas que já têm algum problema de saúde, como colesterol alto, diabetes, teve infarto, teve AVC, está acima do peso, está fazendo dieta, frequenta academia. Gente, para todo mundo é muito importante você diminuir o consumo de fritura, de alimento gorduroso. E é isso que a Frigigold traz. Ela traz saúde para aquelas pessoas que compram o nosso produto. Olha, Everton, é o maior sucesso em todo o Brasil. Sim, olha. Esse é o nosso pegador. Olha aqui. É, isso é para você poder tirar a panela sem precisar pegar ali um pano de louça e tal para retirar. E você pode levar nossas panelas ao forno também. Olha que interessante. Você quer assar um frango, quer assar uma carne, quer assar um bolo. O pegador. Você leva as nossas panelas ao forno também. Gente, uma coisa muito interessante também para quem gosta de cozinhar. Everton, você conhece alguém que gosta de lavar uma panela que gruda o alimento no fundo? Ah, o Elton Novaes adora lavar panela. Vai lá em casa, ele que fica responsável. Gente, olha, eu tô percorrendo aí o Brasil inteiro divulgando a Frigigold. Até hoje eu não tive uma resposta de sim, eu conheço alguém que gosta de lavar panela. Ninguém gosta, todo mundo odeia. Panela Frigigold você vai limpar depois só com papel toalha, com guardanapo de papel, gente. Não gruda nada. É uma panela com essa tecnologia totalmente diferenciada para você ter por muitos e muitos anos. Vamos fazer o seguinte? Vamos. As primeiras 100 pessoas... Ó, tá valendo pro estado todo. Os 4003-4210. Tá ali o número na tela, ó. 4003-4210. Se você der um toque agora, você vai garantir R$500 de desconto para você adquirir esse jogo completo. Você vai receber brinde surpresa, recebe as nossas panelas na sua casa e, olha, gente, você vai eliminar completamente o óleo da sua alimentação. A sua saúde vai lhe agradecer. É só você ligar 4003-4210 ou então no nosso 0800. Dá um toquezinho e nós iremos retornar a ligação para você. É Frigigold, meus queridos. Eu vou para um rápido intervalo. É tempo da gente preparar aqui um canastra frito, meia cura frito, aqui nessa frigideira aqui, sem óleo. E aí eu vou ensinar para vocês na volta. 3 minutos e 10, não saia daí. Até já.
Vai. Ah, olá, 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 olá. Hoje aqui no lugar diferente, estamos aqui fazendo intervalo. No, onde fica o Switcher aqui na galera? Guto tá rindo aqui porque ele adora quando eu falo olá, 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 olá na orelha dele. Renatão ali também tá dando fala. O Luiz ali no TP e o Vitão que tá aqui atrás de mim. Dá um oi aí, Vitão. Aí, ó. Ó, o Vitão. Essa aqui é a galera que põe o programa, faz essa nave decolar todo dia. Então é o seguinte, eu tô aqui pra poder falar duas coisinhas. Primeiro é pedir seu like aí, galera, pô. Contribui aí. E outra coisa, hoje também tem sorteio de Fábio Júnior. Mais um par de ingressos para o show de Fábio Júnior na Arena Grand Hall em Santa Luzia. Para participar, a mesma coisa de sempre, hein? Você tem que mandar para a gente um print da sua inscrição no nosso YouTube, no nosso canal do YouTube, e também o seu nome completo. Geralmente eu ia pedir para vocês mandarem um áudio cantando, mas acho que está tão corrido que hoje não vai dar para ouvir, mas amanhã eu vou querer sim um áudio cantando Alma Gêmea. Se mandar o print da inscrição, nome completo e o áudio cantando Alma Gêmea, aí, cara... é teu esse par de ingressos aí, ok? Então, brigadão, galera. Por favor, mandar aí pra gente aí o seu áudio, seu nome completo e tudo mais. E daqui a pouco a gente chega com esse vencedor aí no segundo break. O Vitão tá brincando. E vamos voltar aí pro intervalo que eu tenho que bater um papo com a galera ali. Valeu. Apoiadas aqui, ó, o percentual de apoio em todo o colchão. E aí eu tô falando de um colchão que absorve bem quem é mais pesado, tipo o Alê, e quem é mais leve, tipo a Carol, a esposa dele. Dormem sobre o mesmo colchão e todos com uma noite excepcional de sono. As grandes redes de hotéis do mundo descobriram o Oriental Médico, sabe como? Através de umas postagens que nós fizemos nas redes sociais. Foi parar aí num CEO de uma rede de hotel e aí se espalhou e daí todo mundo quer. Então, se todo mundo quer, você também precisa querer. Ligue agora 0800 038 2000, o telefone está aqui embaixo para você falar ou chamar no WhatsApp. Vou mandar dois travesseiros terapêuticos, você vai pagar em suaves, mas trate direto com a fábrica, sem atravessador. 0800 038 2000. Durma bem, acorde melhor ainda. Léo Figueiredo, meu companheiraço de Itatiaia, comprou. Porque ele é um pouco mais pesado que a Gil, esposa dele. Valu, fala comigo, Valu. Zé Ivaldo tem um recado para você. Atenção, recado para você, Valu, do Zé Ivaldo. Roda. Cri, cri. Zé Ivaldo. Mas que absurdo, Zé. Que absurdo, Zé. O que, que significa isso? Deitou no Valu. Você é de amor. E aí, Valu Zé? Deitou no Valu. É questão de pouco tempo mesmo o Cruzeiro subir para a Série A. Eu falei isso aqui na semana passada. Pouco tempo, 99. Tipo minutos? Oi? Você já faz aquilo ali já? Mas... Não. Aquele tem um direito. Não precisa. Você não faz aquilo lá, isso aqui você faz? Pode ser também. Fora da câmera. Com certeza. Estamos fechadíssimos. Ó, fechadíssimos. Ó,
Aqui, faz o A pra nós. Não, não tem como, né? Ainda não. São 99,99%. Já dá pra considerar, valor? Você ainda tem parcimônia. Não, o Cruzeiro vai voltar pra Série A. Já voltou, não? O Cruzeiro, não, ainda não voltou, mas vai voltar. É, óbvio, vai voltar. Mas eu quero saber quando. Eu também quero saber. Que comentário. Cara, o senhor foi ousado agora. Vamos apostar em que rodada? Não sobe, não. Vamos aí. Você acha que sobe em qual rodada? 30ª. Nós estamos na 20ª. Indo para a sexta. Sexta. É, você acha que na 30ª sobe? 30ª. Eu estou com você. É, eu estou na 31ª para mim. Você, Dó. 31ª. Você, Alê. 29ª. Opa! Nossa! Tá gulosão pra você, Valu. Vou até olhar aqui. Ah, é difícil, né? Confirma, né? Ah, o Valu. Para, Valu. Não, sério, Valu. Não, não, não. Eu prefiro trazer uma informação muito importante que o Cruzeiro postou agora. Depois de 70 dias, o atacante já voltou a treinar com o elenco nesta manhã na Toca da Raposa 2. Voltou pra subir. Então, o já que jogou contra o Vasco da Gama naquele dia 12 de junho, ele, o Giovani Jesus e também o Léo Paes treinaram normalmente com todo o elenco. Uma grande notícia pro torcedor celeste. Tiagão, agora 63 pontos. Eu perdi a paciência aqui. 63 pontos na 28ª rodada. Quê? 28ª? Vence os próximos três. 30ª e você, Valu? Ah, eu vou aguardar ainda realmente a coisa se concretizar. Eu prefiro não arriscar nenhum tipo de jogo. Absurdo. Ele falou, já volta, né? Já volta. Isso. Falar em já volta? Já já volta. Falar em volta, Ursão, muita gente tá perguntando se você veio de volta para o futuro. Porque você tá com essa jaqueta aí, que é linda, maravilhosa. McFly. Todo mundo tá perguntando se você veio do futuro pra Band hoje. Não sei se nós temos imagens aí. Precisou de um carro do futuro pra chegar nele. Olha lá. Não, mas aqui a diferença é que o da esquerda ali é o bonequinho da Michelin, né? Não tá igual? Não, tá não. Já passou essa fase. Ó, tá, eu não sou na Maria Braga, mas sou mais você. Gente, não, na moral, se vocês pegarem... O Gabriel tá quase matando aqui. Calma, Gabriel, não vai não resolver. É porque eu tenho que ser corrido. É porque hoje o negócio tá corrido. É muito mexão, muita audiência feita por brasileiros para brasileiros. A PixBet vai colocar lá em qual rodada o Cruzeiro vai subir. Tem que colocar aí. Porque eu acho que é na 31ª, o dólar também. O Alê na 29ª, o Thiago Fernandes gulosão, goela larga, 28ª, o Elton Novaes na 30ª e o Valu tá dizendo que é na 38ª. Tudo bem. Eu acho que na 38ª vai ser só jogo de festa. Mas ó, então vai lá no pixbet.com, faz o cadastro, palpita lá. Nós vamos pedir lá pro Tadeu e pro Júnior para colocar lá um esquema, lá uma aba para o sujeito apostar em que rodada o Cruzeiro vai subir, já que a PixBet está na camisa do Cruzeiro também. De brasileiro para brasileiro, PixBet, pom, pom, pom. O que está acontecendo com o Edu no Cruzeiro? Já que falamos de PixBet, emendamos Cruzeiro, o que está acontecendo com o Edu no Cruzeiro? Doleta, eu tenho uma opinião, vou falar daqui a pouco, quero ver a sua. Ele teve problemas físicos, né? Caiu de rendimento também. Nesse momento, acho que vale a pena para o Cruzeiro não contar muito com ele por dois motivos. Para poder testar um pouco mais, principalmente o Lincoln, que acabou de chegar. E porque, para o ano que vem, eu não acho que o Edu é o cara ideal ali para o Cruzeiro para disputar uma Série A. Exatamente. Então, já pensando no ano que vem, eu acho que é interessante para o Pezzolano usar. Na verdade, vale até para outros, né? Mas no caso do ataque, já começar a usar as outras opções para entender se ele pode contar com quem ele tem para o ano que vem na Série A. E outros jogadores também entram nessa, né? Agora, o Valu não quer aceitar, mas o Cruzeiro, né, já praticamente subiu, já subiu e vai subir. Então é o momento do Pezzolano começar a usar essas peças, principalmente as que chegaram por último, para começar a entender se vai contar com eles no ano que vem. E o Edu, para o ano que vem, apesar de toda a identificação que rolou nessa temporada, o Edu no ano que vem vai ser só opção no Cruzeiro. Você vê a vantagem a vantagem, só para pegar esse link aqui, a vantagem que é você já sabe o treinador que você tem na próxima temporada. Exato. Porque você já vai mexendo com o teu elenco agora. Você vai fazendo ali uma semi-seletiva, é no meio do campeonato, irmão, para ver quem serve para a próxima temporada ou não. Né? Como é importante você ter Mas treinador. Ali, só dá para fazer isso quem tem um ano decidido. O Atlético, por exemplo, não tem um ano decidido. Mas ele pode fazer as experiências dele. Do Hulk, da queda de rendimento também do Hulk? Não, é que eu digo que, por exemplo, o Cruzeiro tem um ano decidido, o Cruzeiro já subiu. Então o Cruzeiro precisa pensar, de fato,
o que, que vai acontecer na Série A do ano que vem. Eu acho próprio... que está vinculado à permanência do técnico. O próprio... Discordo. Mas peraí, como não, é que o técnico... Eu como acho que é busca técnico... de qualidade técnica. Como eu é acho que os técnico... jogadores que estão hoje no elenco do Cruzeiro, pro ataque, são melhores que mas, o Edu. Por exemplo... Entregam então, tá. mais que o Edu. O Cruzeiro não tivesse subido. O Cruzeiro tivesse a situação hoje de um time que não subiu com o Tombense. Tem como você projetar 2023? Não. Por quê? Mas você por quê? Sabe que o pessoal não tem contrato até o final de 2023. Como, como é que você projeta o ano seguinte sem, não segura, não, sem ter garantido o ano seguinte? Depende. Nem todo mundo. Não, eu falo do Cruzeiro mesmo. Todo mundo faz isso. O Cruzeiro consegue fazer isso. O Voivoda, por exemplo, está lá no Fortaleza desde maio de 2021. Mas você entende que tempo de contrato não segura treinador no Brasil? Depende do treinador. Não depende de nenhum treinador. Não depende. Isso não depende. Segurar treinador, contrato segura. Então não precisa de assinar contrato nem nada. Valor, o contrato é assinado, mas ele vai ser cumprido? Porque isso não depende, depende de inúmeros fatores. Demissão, uma queda de rendimento, ele vai ser demitido. A maioria cumpre contrato. A maioria? Sim, na minha opinião, sim. É, não, valor. Decisório é cumprimento de contrato. Não. Eu tô com valor. Não, a maioria não cumpre contrato porque os clubes emitem. Você tem multa rescisória para demitir o cara. É isso que eu tô falando. Inclusive, mas essas... voltemos ao assunto, Edu. Voltemos ao assunto, não é esse para ser debatido, é esse? Não, é porque, não é porque de verdade, gente, o assunto estava Edu, a gente pegou e foi 10 de Atlético. Só uma questão, eu acho que quando o torcedor está escutando a gente falar do Edu, vamos falar do Edu, vamos falar o que, que a gente acha do Edu. Eu acho que a condição física dele, a condição técnica dele não é melhor hoje do que de nenhum outro atleta que esteja jogando no ataque do Cruzeiro. Vou dizer uma coisa aqui que eu penso sobre o Edu. Eu não vou esperar o jogador, por exemplo, antes do Edu chegar, quando o Cruzeiro anunciou o Edu, eu disse aqui, eu agrado porque ele foi artilheiro da Série B e acho que ele é um ótimo finalizador. Acho que vai dar, perdão, que vai dar certo no Cruzeiro. Aí ele veio, começou, desandou a fazer gol. Aí agora que ele perdeu lugar no time, eu também acho que é por algum problema físico, ou ele não está entregando o que o Pezzolano gosta. O Pezzolano gosta que o cara entregue 100%. Meu preparador físico, o Sergipe, ele falava assim, Everton, se você se dispõe a fazer ginástica, meu irmão, a puxar ferro, a fazer qualquer coisa, sem sacrifício, não é esse papo de coaching alto de montanha, não, hein? Vamos lá, gente, zero grau, todo mundo peladinho. Não. É, se não tiver esforço, já fez, né, Ale? Se não tiver esforço, pelado no alto de montanha, se não tiver esforço, não tem resultado. Então, eu acho que o Edu perdeu lugar no time porque ele não está entregando o que o Pezzolano quer. Agora, aproveitar a fase ruim do Edu para dizer, não, eu não acho que ele tem lugar no elenco para o ano que vem, não. Eu acho que tem, desde que ele reze na cartilha do treinador. E parece que não está rezando. Você podia ser mais claro, na verdade. É o seguinte... Você está dizendo que eu estou complicando? Não, não é isso, não. Eu vou no popular. É o seguinte, para jogar com o Pezzô, como eu chamo ele na intimidade, com o Pezzô, você tem que estar 100%. E aí não é... Eu falei. Calma que eu vou chegar lá. Não é só entrega no treinamento, não. Você tem que ser um atleta 24 horas por dia. E o Edu, depois que ele atingiu aí um momento incrível mesmo, maravilhoso, uma sequência de gols, de boas atuações, talvez ele tenha dado uma relaxada nesse de ser atleta 24 horas por dia. E aí... implica no rendimento no campo. Mas o que eu falei? Já, ó, Edu, se tá sentindo dor, eu vou dar o caminho. Já tentou de tudo? Não consegue aliviar as dores aí? Viu, Edu? Fala comigo. Tá doendo o joelho, lombar, articulações? Você precisa de Dorfagen. Dorfagen é o único com colágeno tipo 2. E aí tem um monte de outros componentes, magnésio, vitamina D, que repõe o colágeno nas articulações, combatendo inflamações e prevenindo doenças. Então, mantendo os ossos e articulações sempre saudáveis. Viu, Ale, para o seu joelho, meu querido? Ele alivia suas dores e previne novas lesões. Por quê? Porque possui um poderosíssimo efeito anti-inflamatório, Léo Figueiredo, você para de mancar. E analgésico também, então ligue agora. Aproveite condições especiais de pagamento. Aproveita porque o frete é grátis, André Salles, 0800-000-1373. O telefone está aqui, ó. 0800-000-1373. Os 50 primeiros que ligarem agora do Dorfagen vão levar a Dorfagen Gel para completar o tratamento agindo de fora para dentro aí e vai pagar um preço especial. Nada de dor, nada de dor. Dorfagen vai aliviar suas dores como nunca.
Suas cápsulas são revestidas com cera de abelha, que acelera a absorção. Tá vendo só? Eu só trago soluções para sua vida. Alívio de dores é com Dofagen. E lá, ó, os 50 primeiros vão ganhar lá o nosso gel, hein? Então ligue agora, 0800-000-1373 e vem pra família Dofagen. 2 minutos e meio de intervalo, porque precisa faturar. É chamar minha atenção, né, Bruno? Breno Galante, final de semana tem muita propaganda. Mas programa bom tem muita propaganda. Quando tiver propaganda, é porque é ruim. Não tem audiência. Até já. Ah, olá, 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 estamos chegando aqui para o segundo intervalo do Donos da Bola com o Vitão aqui nas minhas costas. Olha o Vitão aí, ó. Olha o Vitão aqui, olha o Vitão ali, olha o Vitão aqui, olha o Vitão ali. Só bobo aqui nesse suíte, tá maluco. Então vamos trazer aqui quem é que foi para casa, quem é que vai levar para casa o ingresso para o show do Fábio Júnior no Arena Grand Hall em Santa Luzia. O vencedor vai ser Jonathan Matheus de Freitas Magalhães, final de telefone 5960. Já estou anotando o seu contato aqui, amigão. Parabéns, você vai levar para casa esse par de ingressos aí para o show do Fábio Júnior, maravilhoso aí e tal. É, lembrando que ao longo dessa semana nós vamos ter mais sorteios aqui na tela da Band, então continua ligado, tá bom, galera? Por hoje é só de intervalo premiado, mas amanhã tem mais, hein? Pode ficar ligadinho. Ô, meus queridos, deixa eu conferir agora com vocês a final da Taça Band Minas com Leonardo Ângelo, com o Filipão lá com as imagens. Confira aí, porque isso é um sucesso, a meninada pira e os pais também deliram, veja aí. Chegamos às finais da Taça Band Minas 2022. Foram 4 semanas de muita entrega das equipes. Os campeões estão sendo definidos em partidas sensacionais, momentos épicos, memoráveis aqui na Toca da Raposa 1. A última rodada da Taça Band Minas 2022 nos reservou o melhor. Foi dia de conhecermos os grandes campeões e teve de tudo. Disputas acirradas, belos gols e até título sendo decidido nos pênaltis. Um dia histórico na vida destes garotos. Ô Ian, queria que você falasse, a torcida gritando, é o melhor goleiro do Brasil. Isso te influencia, tá feliz, é o título, né? Sensacional. Sim, isso me influencia muito, tenho muito carinho por eles. E claro que a emoção tomou conta também das arquibancadas. Nós te pegamos chorando, tá? Mas a emoção é muito grande, né? A gente que tem um filho, que a gente gosta do esporte, vê o filho da gente praticando. E tipo assim, ganhar é uma consequência, mas ser campeão é muito mais gostoso. Eu tô vendo o pai puxando aqui, o melhor do Brasil. É assim, é incentivando desde o início. Faz parte da construção de um atleta? Sim, desde criança, brincando em casa, chutando bola. É assim que
E a gente vai montando um atleta futuro, né? Tá certo, vamos saber como é que fica o coração da mãe. Tá, o pai aqui tá na euforia, eu quero saber a mãe. Quase não consegue falar. Tô até tremendo. Muita emoção? Demais, demais. É legal ver os pais nervosos, né? E tem muito menino aí, bom, viu? Futuro legal aí. Tem muita safra boa aí pra vir aí, viu? Pode ter certeza, vai sair muito jogador bom aí. Coração de mãe, sofre demais? Joga no campo com os meninos? Ai, é mãe de alambrado, que a gente fica no alambrado, balançando o alambrado, gritando. É muita emoção. Ô, Léo, queria que você falasse. Fala aqui na Band com a gente, porque ganha todo mundo, né? Não dá pra ganhar os dois. Com certeza, ganha todo mundo. Os meninos foram muito bem, né? O jogo foi muito puxado aí, tanto é que foi resolvido nos pênaltis. Então, realmente, aí foi bem, bem pesado, mas graças a Deus os meninos deram conta aí e chegamos aí, né, como vice-campeão aí da competição. Agora vem a edição nacional da Taça Band em São Paulo. A certeza de que Minas Gerais estará bem representada. E vamos lá, agora em janeiro na cidade de Paulínia, né, em São Paulo. Tenho certeza aí que Minas vai ser bem representado em 2023, em janeiro, de 15 a 21 de janeiro. Fica o gostinho de quero mais. E já estamos ansiosos pela edição 2023 da Taça Band Minas. Perdeu, ano que vem tem mais, todo ano acontece, é um verdadeiro show, é um evento muito legal, que envolve a meninada e os pais também, tudo feito de forma muito profissional. Parabéns ao Glaucio, que é gestor da Vale Esportes, parabéns à Band pela iniciativa com a Vale Esportes, a nossa equipe que foi lá cobrir, Felipe pelas imagens, Leonardo Ângelo pelo trabalho e a Band por apoiar essa meninada. Meninada no esporte está longe de muitos outros problemas, né? Ou de outros problemas, não, ou de problemas, não outros, porque o esporte é que salva vidas, seguramente. Ô, meus queridos, eu queria ter falado ontem, acabou não sobrando tempo, eu sou a favor desse programa ter uma hora e meia, né? Mas não sei o que pensam aí. Vamos ver, quem sabe. Então vamos conferir o Tá Na Rede de hoje. Olha só o golaço do Henrique Almeida, que eu defendo aqui também. Vocês sabem muito bem disso, quem acompanha o programa. Acho um bom jogador. Está se reencontrando com as mãos ou nas mãos do Mancini. Olha que golaço. Tá Na Rede. Oferecimento Multimarcas Consórcios. O seu consórcio multibrasileiro. Que golaço! Como é iluminado o Atlético Paranaense, hein? Numa semana tomou um gol de bicicleta do Pedro na quarta e um do Henrique Almeida. Mais um pé de mão. Iluminado. Iluminado. Se mais um pé de música, né? Patrocínio da Monarca. Tem que ver qual que é o próximo não, jogo. Não, Calói, caramba. Calói. É Calói. Ah, desculpa, não sei. É Calói. É Calói, bem lá melhor. Lá dois cycles. É Calói. É ter cycles. Olha lá, subiu, escorou, voltou. No tempo certo, pedalou. O movimento correto, né? O movimento correto. Quando tem o movimento correto, fica mais bonito ainda. Vocês não pegaram o urso narrando, narrava muito. Henrique Almeida, contar uma coisa pra você. Cabeça de bagre, irmão, não faz um gol desse. Não faz. Você tá se reencontrando com o Mancini, hein? Mancini, parabéns. Você tá dando força pro Henrique Almeida. Ele tem sido muito importante no projeto. Vamos embora, meu povo. Um abraço!